Frosty. É o único player que vem aqui, ele fica parado na base. Bomb carrier downrange. Follow me. Roger. Tive que matar um bot, né? Deza, cara, porque eu tava sem bala. Quem fala que bot é ruim, não é o cacete. Tem um cara indo pra base, costa aí do rio. Tá aqui o último. Mata mais. Por que me enganou, cara? O cara me enganou. O maluco me enganou, velho.
Tava bom demais pra ser verdade, eu tinha ouvido, mas o cara não apareceu, então fiquei nessa dúvida. Cara, que eu acertei ele. Good job, everyone. Roger. Sério que eu acertei ele? Are you kidding me? De barato.